Bom, nós vamos conversar agora com alguém que a meninada ama, Nádia Haddad, que comanda o programa mais gostoso da TV, né, gente? Mas o que a gente quer falar aqui é realmente um assunto sério. Nádia, você deu um depoimento super emocionado no palco, desceu de lá, eu acredito que arrancando lágrimas de muita gente. Você falou um pouco da sua experiência. A gente vem aqui, todo mundo entra em uma campanha em prol de uma arrecadação, mas você estava falando ali em causa própria, né? De verdade, eu acho importante a gente... confessar as nossas mazelas para as pessoas, para entenderem que não é só porque a gente está aqui na frente do vídeo, que é uma consequência do nosso trabalho, maquiada e tudo mais, que a vida é linda e glamourosa, porque não é não, gente, ao contrário. Eu tenho a bênção de ter uma mãe cadeirante. Eu tenho essa bênção, por quê? Porque com isso eu consigo entender as limitações das pessoas, eu consigo entender o tempo do cadeirante e sempre buscando cada vez mais me tornar humana. Parece redundância, mas hoje falta tanto isso. As pessoas não se preocupam mais com o próximo, sabe? Não tão... É uma intolerância descabida. Então eu não me importo de contar do que eu vivo dentro da minha casa. Eu tenho orgulho dessa história, assim como também não tenho problema de contar do que eu vivi, do risco que eu corri. As pessoas precisam entender que estar vivo já é uma grande vitória, já é um grande presente. Então, fazer da própria vida uma bênção depende de cada um de nós. A gente tem mania de falar, Deus, cadê Deus? Gente, Deus está ocupado com muita coisa, muita gente. Faz sua parte, faça da sua vida a melhor e respeitando a do outro. Eu costumo dizer que praticar a caridade, a doação, é a maneira mais egoísta da gente ser feliz. Por quê? A gente faz bem o próximo, mas a gente não tem noção do bem que a gente está fazendo para a gente. Então, exercitem a solidariedade em todos os dias do ano. Não fica esperando Teleton, campanha do agasalho, não sei. Para! Todo dia tem alguém que você vai encontrar na rua e precisa de um abraço, sabe? É de um sorriso, é do caixa do mercado que você não dá bom dia, né não? Você não ajuda a velhinha que vai atravessar, que você não ajuda. Então, faça disso um hábito, que você vai ser muito mais feliz. Você trocou a reportagem de rua, o jornalismo de rua, pelo reality. Você se arrepende disso? Como é que você avalia essa troca? Ai, maravilhosa, me arrependo não. Eu fiquei muitos anos no jornalismo. Eu comecei como pauteira e produtora, acho que pouquíssimas pessoas sabem disso. Depois de eu ter sido estagiária em rádio, né? Então eu fazia pauta e produção de matérias de economia e política. E aí fui para a reportagem, da reportagem fui para a apresentação de telejornal, editoria do Tempo, matérias especiais e entretenimento. Eu não saio do entretenimento, mas para nada mais, porque eu consigo ser eu. E no jornalismo, você acha, eu ouvia, com todo respeito, porque eu tenho adoração por esse diretor, ele falava para mim assim, sorria menos, seu sorriso chama muita atenção. O que você chama, Mona Lisa? Não vou. Eu preciso ser honesta com o que eu sinto, com bom senso, óbvio. Então, tenho muita gratidão, porque o jornalismo está na minha veia, eu sou jornalista, mas hoje eu sou jornalista do entretenimento, onde eu posso ser legítima. E não tem nada melhor do que a gente poder rir, chorar, né? Falar o que a gente tem vontade dentro do senso. Então, não volto não. Tá bom, já vivi, já aprendi, já tomei tiro, tá bom, né? Deixa lá. Como eu me identifiquei com essa entrevista, gente? Olha, o programa Lamanda Revista, que eu apresento em Vilhena, Rondônia, interior do estado, tem uma quantidade gigante de crianças que assistem a gente e que amam também o programa. Queria que você mandasse beijo para eles. Mas é óbvio, olha, crianças, por favor, me mandem mensagem, videozinho me imitando do Bake Off, eu tenho recebido um monte, acho máximo, morro de rir. E também tem o Júnior Bake Off, viu? Em 2019, vocês vão acompanhar. Um grande beijo. Quero muito conhecer vocês, quero muito conhecer Rondônia. Por favor, me carreguem para aí, que eu amo conhecer as praças do SBT e também tudo que tem no nosso país. Um grande beijo.